Salve, salve, rapaziada, beleza? Esse game aqui foi um jogo organizado pelos Cerberus, da conquista na Bahia, onde a gente era os Talibãs insurgentes. E a gente tinha que tentar eliminar os CIOs e estourar os mísseis nucleares. 10 e 6. 10 e 6. 11 e 6. Peguei 2. Pegar na ponta. Aqui é um míssil. E aqueles grandões lá? Aquele eu acho que vai estourar cada um em um ponto. Pô. Isso aí não vai ser lançado não, né? Não, só coloca aqui e solta, eu acho. Abaixa, abaixa, abaixa. Contato lá na frente, tá vendo? Contato lá na frente, viu? Meu Deus, aqui.
Ó o buraco aqui, viu? Cuidado. Recarregando. No canto do muro, no canto do muro. Vem, Valdo, no canto do muro, Valdo. Isso aí. Vai aí, boa. Vai. Isso aí, pô. Bora, solta outra. Boa, Walter, boa. Bora, ó o buraco, ó o buraco. Ó o buraco. Eita, poxa. Cuidado. Ainda segurei, velho. Tranquilo. Mas foi? Ainda te segurei, velho. Eu vi. Caramba. Cara, é do mesmo jeito, velho. É do mesmo jeito. Bora. Pressão de volta. Bora. Eu vou entrar aqui, vou sair lá na... Beleza. Ó, é melhor. Segura que eu jogo pra você. Ó. Peguei. Também sou engenheiro. Só implantar aqui? Tem aqui. Vai botando no outro lá. Tito recuou para cumprir o objetivo, soltando foguete. Vai ficar no meio. Ó. Mas só depois que estourar o... Ah, eu tenho uma salivinha, só até a última me deu. Volta. É melhor, rapaz. Não tem isso ainda não? É, puxa esse bom mais pra lá assim, por causa da pólvora na hora que descer. Ela desce muito forte, né? Aqui, ó. Bota aqui assim, ó. Opa. Tá, opa. Pode acionar? Opa. Lá. Aí. Bora, galera. Viu?
Tá vindo no meu corredor aqui, Mário, cuidado. Tá vindo um aqui, ó. Então tudo pelo lado esquerdo aqui, tá? Tudo pelo lado esquerdo. Então galera, esse foi o jogo de hoje. Obrigado por ter assistido, deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal. Valeu, tamo junto, até o próximo.